We go to New Jersey. Your eyes. Explica pra ele aí, pai, o desafio. Aí, Negudu, tá de boa? Tranquilo, saudade, cara. Eita. Cara, você tá tamanho do Negudu, que pô, já? Sapato. Não é nada. Mas tá crescendo. E esse sapato aí, pai? Sapato aqui foi parceria. Mandar um alô aí pro meu parceiro que mandou esse tênis. Os caras tá... Gucci, né? Esquece. Então, o pai pegou uma velar preta, velar preta, né? Uma de ouro. Sabe o que é velar preta? Eu vi... É um carro, né? Vamos lá embaixo ver? Vamos lá embaixo ver? Vamos lá embaixo ver. Aí, tipo, ele quer que a gente faça uma música. Sabe aquela música do Lelê? Desentoquei da tag preta 2, conhece? Só. Então, ele comprou uma tag por causa dessa música, tá ligado? Macho. Aí nós quer que ele quer que nós faz uma música assim, alguém se espelha. Mano, é chave, a... Ó, daqui já dá pra ver. Ó. Aí, nossa, mano, já tem um refrãozinho, velho. Na lã de ovo... Não grita não, só hora, pô. Na lã de ovo eu vou buscar a tal da vela, painel digital e com teto solar. Cara, dá pra puxar. Aí vai ficar... E aí? A nave espacial. Caralho, mano. Dá pra mostrar por dentro pra ele, pai? Dá, pai. Essa daí é pura, pai. Abre aí, mano. Abre aí. Entra aí, pai. É uma nave espacial, é. Toda digital, né? Caraca, viado. Imagina você daqui uns anos vendo esse vídeo e falando, caraca, viado. Hoje eu tenho a minha. É uma meta. Deus, eu vou ter que profetizar até, viu? Que Deus abençoe. Olha as manchas. Aqui só no botão, né? Uhum, painel digital. Pra fazer um som? Né? Uhum, nossa. É fazer um som pra motivar os favelados, os trabalhadores, os garçons, os motoristas, os cobradores de ônibus. Tudo, né? Os motoboy, os pedreiros, favela, né? As donas de casa, que tudo é possível. Amém. Vai ficar foda esse som. E já tem o nome da música, Velar Preta. Vamos lá tentar desenrolar uma marcha. Vai ficar foda. Bora meter marcha mesmo. Daquele jeito, demorou. Olha o nome da bicha lá, pai. Velar. Então vamos ver no que dá isso aí. Esse brinco ficou legal. E aí, Rafa, tá curtindo a casa? Sim, bastante. Hoje fiz a faxina lá no quarto. E a casa? Diferentona? Sim. Muito. É muito tranquilo aqui. Tem silêncio, paz. E a gente se dá muito bem. Falei pros meninos que eu sou que nem a Baba McPhee. Cheguei no estúdio. Galera, essa casa aqui tinha tem um estúdio. Que a pessoa que morava aqui, ela era músico, tinha uma bateria e tudo mais. Eu vou apresentar pra vocês o meu segundo estúdio musical nosso. Caraca, tá vazando aqui, pai? Precisa reformar isso aqui, mano. Não é urgente possível. Olha aqui então, da vela preta no vitivinte. Hoje nós cantamos malote, tá ligado? Uhum. Como que é? Estourando vários itens. Olha quem tá no toque, da vela preta no vitivinte. Hoje nós cantamos malote, tá ligado? Que vai combinando um estrofe com a outra. Olha. Olha quem... Como quer começar com a música? Olha quem tá no toque da Vila Preta no 2020. Hoje nós contamos malote. Olha quem tá... Hoje nós contamos malote. Cada bota o refrão. Na lã de ovo eu vou buscar a tal da vela, painel digital e com teto solar. Só pra inveja eu vou chutar, mansão maromba. Só de verdade vai poder colar. Na lã de ovo eu vou buscar a tal da vila, painel digital e com teto solar. Tchau pra inveja vou desfrutar, mansão maromba. Só de verdade vai poder colar. Só o de verdade vai poder colar. Só o de verdade. Dava pra envolver uma fiel, né, mano? E a fiel que tava comigo das antigas, hoje vai dar um rolê de velar. Ah, nós vai botar no começo agora. Dá pra botar. Não, falando de uma... Fez uma história aí pra ele, pai. Do que, mano? Que você falou pra mim lá, quando você chegou lá. Ah, mano, essa música é pra motivar todas as pessoas que um dia já foram o Toguro da vida, mano. Uhum. Que sonhava com o estilo com o teto, tá ligado? Ia na praia olhar os carros passando no final do ano, no novo. Então essa música é pra... Quando o menor ouvir e falar, mano, é possível. Nada é impossível, né? É possível. Isso mesmo. Vai ficar foda. Introduz essa palavra aí, pai. É possível. No... É mesmo. Na música, né? É possível, eu acho. É possível, basta acreditar. Na noite eu vou buscar. Vai ter que construir uma história, eu acho. Uma história... Tipo assim... Será que um dia eu vou conseguir? Será que um dia eu vou ter? Pra ter o clipe já, nós indo lá na Land Rover gravando, escolhendo a velar. Esquece, é foda. É tipo um menor que sai ter uma velar, né? É, isso aí. E vai conseguir, vai correr atrás e... Marcha. Vai correr atrás. Mas aí qual vai ser o trampo do menor? Não precisa falar, não precisa relatar. O trampo dele não, né? É, tem que ser um trampo certo, correto, fugir do crime. Pode citar o crime também, que ele... Né, tentou ir pro tráfico, pro crime, não deu certo, ou que sentiu vontade, mas... Viu que não era uma opção, né? É, pode citar alguém na música também, viu alguém cantando, fala, ó... É, poderia ir pro crime, mas me inspirei no Lom. Virei MC... Foda. Olha lá, ó que legal. É, poderia ir pro crime, mas... Poderia ir pro crime, mas eu vi o Lom. Ou vi o Kevin, não sei. Então... Poderia ir pro crime, mas tipo assim... Me inspirei no funk também, pode ser, tá ligado? Porque os caras do funk, né? Colocar um ditado, tá ligado? De uns MC assim, ó, do Lom, por exemplo. Aí do nada nós coloca, poderia ir pro crime, mas ouvi o Lom. Poderia ir pro crime, mas me inspirei no Lom. Assim como ele, utilizei a música... Como uma profissão. Expandi meu som. Meu som. Também. Então é isso, a senhorita tem música nova, hein? Tava fazendo lá no quarto. Comecei. E é que dá pra ter inspirações? Sim. Acho que eu parei. Acho que era frescura aqueles negócios de bloqueio. Eu acho também. Nossa, agora que você fala isso, né? Agora tá uma música, né? Porque tava saindo. Ontem a gente tava fazendo uma aqui em cima. Eu consegui. Não tô com bloqueio. Acho que era frescura. Arrumaram o ar-condicionado? Então é isso, galera. Nosso segundo estúdio tá aí. Pra molecada. A molecada tá ali toda focada na música. Que eles ficam tranquilos. Se dedicando 100% à música. É Mansão Maromba 100% ao conteúdo. E vão pra cima. Aqui já vai ver um começo, Def. Olha quem tá no toque. Da vela preta ano 2020. Aí você pode falar, não peguei... não precisei do Evo. Tá ligado? Você já falou do crime. Você já falou do crime, entendeu? Você falou uma palavra que argumentou tudo, tá ligado? Não precisei do revólver. Não precisei do revólver. Não precisei do revólver. Peguei a caneta, escrevi vários itens. Olha aqui. Como que é? Não precisei do revólver. Peguei a caneta. Caneta e peguei meu malote, tipo... Não precisa do revólver. Fica perdida nas músicas de consciente? Um pouquinho. Mas aqui é um consciente mais gratidão, mano. Olha quem tá no toque. Sempre eu peço e falo pros meninos, galera. Eu canso de marcar três pessoas que a gente marca só, né? Então vamos fazer alguma música que vocês sejam marcados, né? E é isso, galera. Macho, o que vocês gostaram? O que vocês estão achando, né, macho? Bichinha, o short eu levo, né? Vamos lá. O cara tá levando o short da mulher, pô. Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. A gente vai, pai, nós vamos analisar o shape de uma bandida, pai. Quem vai? Nós vamos analisar o shape de uma bandida. Não é essa bandida não, é outra. Meu Deus, não, onde vai? O golpe tá... Que foi? Foi um prazer. Vai matar ele. Você tá tão bonito hoje. Obrigado. Tá que você tem. Não fiz nada. Bora que nós temos que trabalhar, pai. Não, não, não. Nós temos que trabalhar, pai. Para, bora. Eu também, neném. Meu Deus. Aí você se... Ai, tu quer os dois? Oxê. Tu não tá abraçando eu. Não. Esse abraçando eu fez tudo aqui com o resposta. Você trazer um mentor. Oxê, querido, eu quero todos. Deixa eu falar pra tu, pai. Tu conhece as golpistas, né? Deixa eu falar pra vocês. Calma, pai. Essa é a rainha das golpistas. Rainha especialista, professora formada em golpe, pai. Fique longe dela. Não coloca seu coração no jogo. Meu Deus, vamos sair disso aqui. É a mansão maromba, pai. Agora nós vamos analisar, ó. Vai chegar na Jair, na Jair, pai. Vai falar. Hã? Tá aqui no quarto. Vai falar, ó, nós ficamos sabendo que... Ah, ela mesmo. Tem que dar uma maiadinha, né? É. Dá uma maiada. Precisando das coisinhas aí, pra ficar de forma, no shapeão. E você foi escolhida pra gente analisar o shape. Foi. Agora. Agora. Sério? Na íntegra. Agora. Não tem negócio de... Não. Pequeno, é? Vai analisar de sutiã, pô? Oxe, tá emocionado, é? Ah, dá esperança de botar aqui. Não é modo muito não, hein? Hein, pai? Eu vou analisar. Nós três, não é todo mundo aqui, vamos ver, porque ela tem um shape bom, pai. Se anima, corre pra dentro. É, pai, tu tá meio desanimado, pai. O que acontece com tu? O que acontece com tu, pai? Quer tomar um gole de pinga ali? Não, cara. Toma um. Bora. Bora, pra tu animar. Vai beber da boca. Vai beber da boca, mano. Não, pai, o bicho tá tomando um gole de pinga ali. E tu também vai tomar. O quê? Bora, bora, vem aqui. Aquilo de novo? Ah, cachaça. Segura aqui, pai. Deixa eu guardar no baúzinho aqui, ó. Vai rodar tudo. Caranguejo, boi. Vou tomar isso não, viu? Eu vou. Eu fiquei perdoando. Essa vitona. Eu fiquei perdoando. Eita, peste, caranguejo. Mas vocês vão ficar só de hoje, né? Eu vou escoltar o TOGURO. Não, pai, você não deixou lá, porra. Então vou até aqui a prova. Eita, peste. Vem sair, vem sair. Também. É só virar. Vira tu e ele aqui disputando os dois. E tu vai também. Não! Vai. Não, eu tô no podcast daqui a pouco. Eu também vou. Vai. Dá um salzinho dele. Vai, viu, Deus? Sal, amigo. Não deixou, não precisa disso, não. Gente, mas um limão, né? É isso. É, amigo. Vai, mostra. Ó. Meu Deus do céu. Quantos copos desse fica louco? 3 copos vocês ficaram loucos, pai? Bebi, fiquei. Bebi bosta, bebi bosta. Cara, os caras com 3 copos desse, pai. Pai, apura, viu? Acabou? Tu é doido, filho. Vira, não vira? Com queijinho daquele jeito, tem assadinho na praça. Olha ele tá no zacarão. Vai à vontade, olha, olha. Vamos cantar os cachorros, viu? Ficar louco, cara. É 2, pai? Seguida? Doido! Daqui a pouco ele tá pedindo a rega aí. Ela da mãe chora e o filho vê. Diogo. Isso. Nossa, quero lá. Show puro, pai. Será que ela é nordestina mesmo? Será que ela é nordestina? Cadê ela? É agora. Tá na academia. Vamos levar na academia. Vamos ver se ela é mulher macho. Não, vamos esperar ela aqui, pai. Ah, tá malhando, boy. Não, deixa ela malhar, coitada. Deixa ela malhar. Vai deixar ela malhar? Deixa ela malhar. Uma pressão, ela. Quem vai ficar bem? Botar pressão, pai. Cadê a senhora do golpe? Eita, meu Deus do céu, o que é isso? Ah, olha isso aqui, olha. Meu Deus. Olha e volta, olha e volta. Avaliar o shape. Meu Deus do céu, olha de novo, olha de novo. Olha e volta de novo. Olha de novo. Deixa tu ver logo. Não, não, não. Olha de novo, volta, volta. Ah, traz olhando de beijo. Não, não, não. Uma pirata tá tonto. Aqui, entrou alguém do golpe aqui. Eu vi. Licença, desculpa. Quem é? Tá pelada? Tá não. Tá não? Tá quase. Deixa eu ver. Ah, não, deixa eu. Eu vou ali, ó. Tô sendo curvozinho. O que é que você quer? Pô, é piscar os olhos, eu olhei pra ela. Vamos lá? Eu já tô bêbado, cara. Vamos, deixa eu chegar pra ela também. É os dois? É os dois, ele tem mais uma de não. É pra analisar o shape, pra analisar o shape. Tá em cima, não. É.